E aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma aula do nosso canal. Na aula de hoje, vocês vão aprender a como alterar o formato da fonte aqui no Canva, mudando ela de maiúsculo para minúsculo, apenas com um clique, de modo bem fácil, para agilizar seu trabalho aí no dia a dia, quando você estiver montando um e-book ou uma arte gráfica e precisar fazer esse tipo de ajuste, tá? Esse ajuste é feito através de um aplicativo aqui do Canva e nós vamos sem enrolação direto para ele. Como é de costume aqui do nosso canal, a gente vai entrar aqui em Apps no Canva e vocês vão procurar pelo aplicativo chamado Switch Case. Olha aqui, ó, Switch Case. Vamos clicar aqui, ele vai abrir este aplicativo aqui, tá vendo? Quando a gente clica nele, olha só que legal que ele tem aqui. Aqui você vai ter as opções de alteração do casing, ou no caso do formato da fonte, maiúsculo, minúsculo. Ele tem a opção aqui de deixar tudo em caixa alta, né? No caso, por exemplo, esta fonte aqui, que ela tá todos os direitos reservados, tá vendo? Se eu clicar aqui e clicar no switch case, upper case, no caso, né? Ele vai deixar tudo em caixa alta, só com um clique. Você não precisa redigitar a fonte. E também, se você selecionar aqui, você tem a opção de usar o lower case, que ele vai deixar tudo em minúsculo, tá vendo? Um clique, ele deixa tudo em minúsculo. Ou o sentence case, o que, que ele faz? Ele deixa a primeira letra da sentença em maiúsculo. Fazendo isso, olha só só. No caso, a primeira letrinha fica em maiúsculo. Então vamos supor que você está com esse texto aqui. Esse texto está todo em eh, maiúsculo, deste modo. Você quer deixar ele em minúsculo, mas manter a primeira letra maiúscula, você vai clicar aqui e ele já vai fazer para você automaticamente. Legal, não é? Isso é muito prático, viu gente? Porque às vezes você vai pegar um texto para fazer um e-book, para montar um e-book e você quer alterar o, o formato da fonte para maiúscula ou para minúscula. E você faz isso com um simples clique. Então é muito, muito prático. E ele tem mais opções, tá? Se você vier aqui em Show All, tá vendo? Para mostrar tudo. Você vai ter as três primeiras que a gente já falou sobre elas. Ele vai ter também aqui o title case. Essa função, ela deixa todas as primeiras palavras de um texto em letra maiúscula. Por exemplo, aqui o D ficaria maiúsculo, o G, o E, o P. Tudo que vem depois de um espaço fica maiúsculo, que é um padrão de título, né? Por exemplo, eu vou fazer, aplicar aqui nesse sobre o autor. Vamos clicar aqui, olha. Então, tá vendo que o S fica maiúsculo, o O, o A... Aqui é a mesma coisa, ó. Title Case. Isso é padrão para títulos. Num título, normalmente, é deste modo que fica. Então, para isso que existe essa configuração aqui. É... Para texto, no caso, por exemplo, de um, de um blog como este, né, ou de um e-book, o ideal seria o Sentence Case, que deixa apenas a primeira letra maiúscula de cada palavra. né, E você vai ter que corrigir depois, caso haja alguma outra letra que seja maiúscula, por, por exemplo, aqui o Gonçalves. Você teria que corrigir manualmente e assim por diante. Né? E ele vai ter outras avaliações, né? como por exemplo, aqui, este daqui é o Random Case. Quando você seleciona aqui, ele vai deixar o seu texto nesse estilo, que é as minúsculas e maiúsculas, ficam distribuídas de forma aleatória. Isso daí não é um padrão para design, mas pode ser usado em algumas artes para criar um efeito. Se você quer criar um estilo diferenciado numa arte, você pode usar um efeito como este daqui. Que fica legal, não é para todo o texto corrido, apenas para um trecho específico. É, e se você clicar sobre ele, ele vai randomizar, ou seja, ele vai criar uma nova versão até que você encontre uma que fique visualmente agradável para você, para que você deixe o seu material. Então, essa é uma opção para dar um estilo. E essa última variação aqui, que é o Alternate Case, ele faz uma alternação. Ele vai alternando entre maiúscula e minúscula, maiúscula e minúscula. Em cada letra do texto, tá vendo? Olha, começa a maiúscula, depois vai para minúscula. E vai indo, vai alternando uma a uma para dar um efeito no seu texto, tá? Esses dois aqui, tá? Como eu mencionei, só para ficar bem frisado, eles são para recursos de design. Você quer criar um efeito estiloso numa, num texto, você usa ele. Não é para usar em todo o texto, tá bom? Por padrão, normalmente, esse daqui é o correto. Para texto corrido, para ficar agradável a leitura, você usa deste modo. E para título, aí você pode usar ele todo caixa alta, ou assim, é, usando o title case, tá? Não use, normalmente, para texto muito grande, você não vai usar o case só se for para um texto curto, tá? Por exemplo, nessa página aqui, olha, essa aqui é uma página de texto corrido, né? É um texto de exemplo só. Mas imagina uma página inteira, você lê ela deste modo, ó. Não fica agradável a leitura, tá? O ideal seria que estivesse no sentence case. Que é o mais correto para esse tipo de página, tá bom? Agora o capítulo, os temas, não tem problema estar tá em caixa alta ou estar nesse padrão, tá? Ou até se você quiser fazer um efeito, né? Como a gente fez ali, olha, o random case, aí já combinaria você criar um efeito diferenciado aqui para esse trecho, para o índice também. Ó. Aí você vai brincando até você criar um efeito que fique legal, tá vendo? Então aí sim combina, mas não vai colocar num texto corrido. Beleza? Vamos voltar aqui só para a gente ver o que, que ele tem a mais aqui. Olha, ele vai ter uns efeitos, tá? Por exemplo, vamos supor que aqui você tem, você copiou esse texto e esse texto ele veio desconfigurado. Ó. Ele veio assim, com os espaços a mais. Então você vai selecionar ele e vai clicar aqui em Remove Extra Spaces. Ele vai remover todos os espaços extras que tem entre as palavras. Tá? Às vezes a pessoa está digitando um texto no Word, ela não se preocupa em deixar só um espaço, ela vai deixando vários. Então você traz para cá, com um clique você remove todos os espaços excedentes num texto. Legal, né? E se seu texto tiver feito por uma pessoa que deixou muitos, muitas quebras de linha deste modo, às vezes a pessoa escreve uma linha por vez e deixa um espaço na linha. E você quer corrigir isso? Isso não está agradável para o seu trabalho? Você vai selecionar e você vai vir aqui: ó, remove line breaks. Ele vai remover todas as linhas quebradas do seu texto. Essa outra função aqui embaixo, que é o trim Space, ela vai remover espaços em branco que ficam antes do texto começar. Vamos supor que lá no Word, a pessoa que escreveu para você ela deu esse espaço ao invés de usar. A ferramenta de parágrafo do Word, ela deu esse espaço manualmente apertando a tecla Space. Aí ficou cheio de espacinhos aqui no começo do texto, ou às vezes lá no final do texto. Opa! Lá no final do texto vão ficar espaços sobrando, que não tem necessidade de ter isso na sua configuração. Então você vai clicar aqui e você vai selecionar o Trim Whitespace e ele vai remover os espaços em branco, tanto do começo quanto do final do seu texto tá vendo? Então, o seu texto ele fica assim limpo, bem diagramado, tá? E você vai ter outras opções, como é o caso aqui do slug case, que ele vai colocar um tracinho ou um hífen, tá? Então, ele vai servir para você criar um efeito também, novamente, tá? Vou voltar aqui no sobre o autor, Eu vou clicar para vocês verem, olha. Então, ele vai deixar tudo minúsculo e colocar um pequeno hífen entre as palavras ou as sílabas. E o SnakeCase, ele vai fazer a mesma coisa, mas ele vai deixar o texto com underline aonde é o espaço. Então, para que, que serve cada um desses, tá? Como o nome já diz aqui, são coisas técnicas, tá? Eu vou clicar aqui em Show All para vocês verem e ele vai mostrar para vocês aqui embaixo, olha. Por exemplo, aqui ele coloca o tracinho ou o hífen para que o texto seja convertido de modo que ele seja entendido numa URL, para que ele fique é, capaz de ser entendido numa URL. É, para a internet, no caso, né? A mesma coisa aqui, esse do Snake, ele coloca essa underline para substituir o espaço por causa disso, tá? Em URLs, os espaços não podem existir. Então, também existe essa opção de colocar esse por cento Este é um recurso que é muito usado em pessoas que programam texto para a internet. Então, todas essas opções aqui são para pessoas que estão acostumadas a trabalhar com web e precisam dessas conversões. A gente não vai entrar em detalhes porque não é o nosso caso aqui. O nosso caso é o design gráfico. Então, para design gráfico, vocês vão usar basicamente essas, essas principais que eu mencionei para vocês aqui em cima. Tá bom? Então, baixa aí esse aplicativo no seu Canva, abre ele, faz os testes, veja como é prático você alterar o formato de uma letra apenas selecionando ela e, e escolhendo aqui o formato maiúsculo, o formato minúsculo, com poucos cliques você deixa o seu material mais bonito e elegante. Se você gostou desse vídeo aqui, dá um joinha pra gente, porque isso ajuda muito a gente aqui do canal. E se inscreve para não perder as próximas aulas, porque vamos ter outras aulas com esse estilo, com temáticas assim, para agilizar o seu trabalho aqui no canal. Vou deixar aqui na tela para vocês algumas recomendações de vídeo. Vão ter aulas extras para você assistir e continuar mais um pouco comigo. Eu espero vocês na próxima aula. Valeu!